que entrar e sair do hospital enquanto tá de noite. Vai ter um monte de infectados aqui de manhã. A fechadura tá quebrada. Não esquenta. Acha o ônibus antigo. Ônibus? Na hora zero, um ônibus colidiu com o hospital. Atravessou a parede. Você pode usar ele para entrar. Como ninguém podia entrar, a chance é grande de ter uns marcadores sobrando. Uma vez eu levei minha segunda esposa para o hospital. Nunca dirigi tão rápido na vida. A bolsa dela estourou 3 meses antes. Você tem filhos? Não teve como salvar esse. E além dele, não tem nenhum que eu saiba. Sinto muito. Tudo bem. Quem em sã consciência ia querer filhos em um mundo como esse? A fechadura tá quebrada. Não esquenta. Acha o ônibus antigo. Ônibus? Na hora zero, um ônibus colidiu com o hospital. Atravessou a parede. Você pode usar ele para entrar. Como ninguém podia entrar, a chance é grande de ter uns marcadores sobrando. Yeah!
Tão rápido na vida. A bolsa dela estourou 3 meses antes. Você tem filhos? Não teve como salvar esse. E além dele, não tem nenhum que eu saiba. Sinto muito. Tudo bem. Quem em sã consciência ia querer filhos em um mundo como esse? Fechadora da quebrada. Não esquenta. Acha o ônibus antigo. Ônibus? Na hora zero, um ônibus colidiu com o hospital. Atravessou a parede. Você pode usar ele para entrar. Como ninguém podia entrar, a chance é grande de ter uns marcadores sobrando. Yeah.